Gurizada, a hora da verdade chegou. Vamos ver se a verdade prevalecerá. Aqui nada é feito escondido. Tudo às claras e aos olhos do meu cliente. Lembrando que ela não está pronta, tá? Falta o refratário ali dentro. Já estou sentindo o ronco, já funcionou. Olha que top. Escuta o ronco. Muito top, gurizada. Show de bola. A gente olha os cantos aqui, gurizada, ó. Se sai fumaça, você vai ver nesse canto aqui e naquele lá. Vamos inverter. Aqui e lá. Niente. É só curtir, Luizão. Pegar a prenda, né? Um bom vinho. Aqui o registro de calor. Depois que pega, você fecha. Tá bom? Depois que você faz o fogo, você viu que já se livrou da fumaceira, você vai ali e fecha o registro. Isso que ela tá sem o refratário para jogar o calor para cá, né? Porque o refratário ele segura o calor, ele joga para dentro do ambiente. Eu estou aqui, já tá insuportável. 3 metros. Cinco metros. Então vamos brindar. Vamos batizar ela. Que aqui o Luiz e sua família sintam-se realizados com essa obra aí do Marca do Sul.